Lia, vamos lá. Não me preocupe sem gravar tudo de uma vez. Grava o essencial e vamos por O que pista. é que ele está tentando dizer? Já não estamos no Nho. Lia, um, dois, três. Um, dois, três. Sou botofaia. Sabedoria de rua com ela, estamos armados, microfone na mão. Benes risco do outro lado, uma pintura envolvente, inspirada em Paco, Paco Ramírez, acrobacia suicida, mas estilo urbanês o teu palco. Muitos para trás ficaram, nós continuamos aqui. Muitos para trás ficaram, nós continuamos aqui. Tá bom, vamos lá. Já começar. Um, dois, três. E muitos, muitos ficaram. Muitos patas ficaram, nós continuamos aqui, cultivando da parte de espírito, bebemos da fonte Gandhi. Com arrogância cultural, somos rebeldes dos movimentos arrogantes e... Papoito, deixa-me bora continuar, depois você corta. Caçulho, mantenha a calma, já. Não faria. Sim, apaga tudo, já vou começar de novo. Um, dois, três. Sabedoria de rua com ela, estamos armados com microfones na mão. Deixa eu gravar com o papel do Monar. Vai. Eminem, ele parte a cara se ele não fazer as coisas. Sabedoria de rua com ela, estamos armados. Microfones nas mãos, vendas riscam do outro lado. Uma pintura envolvente, inspirada em Paco Paco. Para. Vamos lá de novo. Sabedoria de rua com ela, estamos armados. Microfone nas. Faz tudo por pista, meu pai. Não se massa só uma cota. Um, dois, três. O beat é que tá muito bom, tá vendo? Yo. Sabedoria de rua com ela, estamos armados. Microfone nas mãos, vinis riscam do outro lado. Uma pintura envolvente, inspirada em Paco Paco Ramírez. Acrobacia suicida, meu estilo urbanês, o teu palco. Muitos para trás ficaram, nós continuamos aqui. Cultivando da paz de espírito, bebemos da fonte Gandhi. Com arrogância cultural, somos rebeldes dos movimentos africanos. Independente com orgulho de sermos pretos. Arrastamos conosco tudo aquilo que nos cativa. Arrastamos conosco tudo aquilo que nos cativa. A humildade, a fraternidade e a fé que nos aviva. Soldados de rua, na Iwangimone, que saca vosso contributo. Foi asa para os soldados da nova vaga. Perdemos um baluarte no estratégico ataque. Era do hip-hop dos 3 anos, foi checkmate. Mas continuamos com a eterna memória de quem se foi. Descanse em paz, Xerox, meu rap já tem um herói. Yeah! Produção! Foi muito chato, já? Yeah. Porras. Fudido contigo. Essa parte eu acho que vou ter que... Cortar tudo no fim. Desde ali onde o beat breaker, tá vendo? Yeah. Não, tipo, eu quase não gosto mais.
Casou a Sharia com. Aqui é a parte onde é que está. Ah, então é um descompasso. Um suor é... Tá calor é... Tá duro é... Iniciativa, né? Não, let's begin. Vamos começar. Ah? Que eu tenho a noção? Não apaga, grava só noutra pista. E é o que pode ser? Fecha essa, tá? Calore da batere. Um, dois, três. E olha. Tá fixe. Microfones na... Sabedoria de rua, com ela estamos armados. Microfone nas mãos, vendes riscam do outro lado. Uma pintura envolvente, inspirada de Paco Paco Ramírez. Acrobacia suicida, meus timbres urbanos, o teu palco. Muitos para trás ficaram, nós continuamos aqui. Cultivando da paz de espírito, bebemos da fonte e gadi. Com arrogância cultural, somos rebeldes dos bons ventos africanos. Independente e com orgulho de sermos pretos. Arrastamos conosco tudo aquilo que nos cativa. A humildade, a fraternidade e a fé que nos aviva. Soldados de rua, não é manguimone que saca. Vosso contributo foi asa por soldados da nova vaga. Perdemos um baluarte no estratégico ataque. Era do hip hop dos 3 anos, foi checkmate. Mas continuamos com a eterna memória de quem se foi. Descanse em paz, cheirou que meu rap já tem um herói. Não, não vá, não vá, não. Mas continuamos. Ah. Mas continuamos com a eterna memória de quem se foi. Descanse em paz, cheirou que meu rap já tem um herói. Esse não é o caso de ter uma vida.